Hi, my name is Guy Tall. I'm from Verizon Terramar, and it's our honor to be able to sponsor the LACNIC 20 event here in Curaçao. It's very important to us to help facilitate all of the discussions and governance that we see here, and it's also great to run into ex-colleagues and friends also. Also, of course, to increase our brand awareness. So we have a stand here where people can come by and get information about our company, and they will get a nice sketch of this one, so they can promote our company. Hola, soy Alexandra Adams, soy gerente de comunicaciones para América Latina y el Caribe de ICANN. Estamos acá porque para nosotros es muy importante los eventos de la CNIC, ser una organización hermana, que es una parte muy importante del ecosistema de Internet en el que nos movemos. Y como todos saben, desde este año estamos implementando un plan estratégico para la región. También abrimos un centro de relacionamiento en la Casa de Internet, que es una iniciativa de la CNIC. Entonces, para nosotros es muy importante tener una presencia aquí y apoyar el trabajo de la CNIC y de toda la comunidad de Internet de la región. Gracias. Olá, eu sou o Lindenando Ribeiro, diretor de vendas da PeerApp, que é uma empresa fornecedora de soluções de cash, a líder mundial nesse segmento. E nós decidimos patrocinar o evento do LACNIC, porque é um evento onde reúne uma grande quantidade de provedores de internet, não só do Brasil, como de toda a região onde nós atendemos. E essa já é a terceira vez que nós participamos e tem se mostrado um evento que traz muito resultado para nós, não só de vendas, como de relacionamento. E pretendemos continuar com esse patrocínio, essa união, nos próximos LACNICs que tivermos pela frente. Foi um prazer estar aqui.